mandar uma curtinha, né? Tá, sempre, as curtinhas sempre demoram para pegar no tranco. É, vou recitar então a poesia do livro, do livro Poucas Palavras. Eu mando uma, você manda outra? É, umas duas, vai. Tempos modernos. As pessoas só se falam por e-mail. A convivência é um anexo que não veio. Pulou de cabeça, só não sabia que o coração alheio era uma piscina vazia. Saudade, palavra singular que dói no plural. Vandalismo é mandar o povo tomar no SUS. Drogaria, socorro imediato, CPF na nota. A farmácia é uma biqueira com CNPJ. Vem do pó, vem do pó, vem do pó, exia.